Esquece. よかった、警察署だ。 Graphic, please. Thank you.
Que merda de tiro, velho. Que tiro bosta. Por favor, não esteja aqui, por favor, não esteja aqui, por favor, não esteja aqui. Nice. Eu não tive confiança, velho. Ele não ia pra cima. Muito tempo. Leon!
Eu não apertei pro lado. Eu não apertei pro lado. Só tava com o W apertado pra frente e o Shift. Eita, Irone. Que? Tá louco? Não, mano, é eu que tô jogando.
tudo bem, mano? Eu tô meio puto. Que eu perdi um tempo bom. Tab pra cima, F. Tab pra cima. Boa. Deixa ela aí, mãe. De tempo aqui, velho. Foi pouco não, né? E aí, Toby? Como é que você tá, mano? Bem-vindo à live aí, velho. Tudo bem, mano? Que lixo, velho. Oh, vocês estão me ouvindo de boa aí, velho? Meu microfone tá baixo? Vou cair direto, foda-se. Olha esse jogo, velho. Nosso amiguinho, hein? Tá
atrás. Ótimo. Tomar uma mordida, velho. Sabia. Filha da puta de cachorro. O jogo falar assim, calma aí, rapaz. Não vai ser tão fácil assim também, não. Tão ruim não, velho. アンブレラ社を知ってるわね。アンブレラは密かに生物兵器を研究してる。恐ろしいウイルスを人を不死身の化け物に変えてしまう。今の状況も説明がつくな。 下がこんなところにいるのか。おいおい、下水は公共のものだ。どうやったらこんな場所を使える。なんだよ、今のは地震か。 最後まで付き合うぜ。
Ih, caralho, HT. Triste. Ok. Itava, né? Ane. やるじゃない。私を焼き殺す。あなたにGウイルスは渡さない。あれを狙ってるのは私だけじゃない。知ってるでしょ？道連れがいてよかったわね。 Poderia ter sido melhor, né? Mas tudo bem.
Né, velho? Que jogo bom, mano. Sério mesmo. Que jogo OP de bom. Que jogo maravilhoso. Ah, nem fudendo que você não morreu, meu chapa. Vamos certificar, né? Juro pra você que se ele me agarrasse ali, eu quitava do jogo, mano. Sério mesmo? Oi, mano. Thank you.
E aí, projetista, como é que você tá, mano? Tá conseguindo me ouvir direito aí, mano? Meu microfone tá com bizil, eu acho. Rainha tá em primeiro. Vai perder tempo. Alô, alô, teste. Putz, então você tá me ouvindo. Que bom, mano, que você tá bem. Acho que a live tá com delay, eu acho. Ah, tá. É porque entrou duas pessoas hoje na live aí, mano, e não. Eu cumprimentei elas não falaram mais nada, tá ligado? Glória a Deus que eu acertei isso de novo, velho. Tava vendo você na oficina, geralmente é bot. Então, mano, um era meu primo, que falou que a live era gravada. E o outro era um cara que apareceu no chat a primeira vez, velho. De um tempo hoje muito bom, velho. Eu ia pra nono colocado hoje. Hoje show xixi no show que não é tu puder sair.
coçando, mano. E o que ele tá coçando é brincadeira. Pega fogo, cabaré, e não arrasta o pé. Eu fico admirado com esse jogo, mano. De verdade, velho. Que jogo bom. Que jogo ótimo. E eu atirei errado, você acredita? Ah. Ah, atirei errado não, que legal, hein? O jogo mandando uma dessa pra mim? She's gonna come like us gonna be this way. Tudududu. Será que ele tá vivo ainda? Vamos ver se o jogo é bonzinho. Olha, não tá. Que legal. Não, mas aí se o mouse quiser funcionar também. Beleza.
Véi, eu não vou nem dar aquele torno aqui não, véi. Vou direto. Isso. Você viu que ele tá de brincadeira comigo, brincadeira. O que ele já me fez passar raiva hoje, não tá escrito. Vai, que agora o G3 não venha pra frente na hora que eu atirar nas costas dele. Cara, é tão mais fácil quando você consegue, tipo, fazer as coisas, tá ligado? Eu não conseguia fazer esse puzzle rápido, agora eu consigo. Do negocinho aí. O primeiro é D, S, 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 S. E o segundo que é esse é A, S. Muito mais fácil, mano. Isso ali é imoral, pô. Eu mirando no chão, o tiro vai nas costas dele, como? Que isso? Estou impressionante. Isso aí é imoral, pô. Isso não faz nem sentido. Não faz nem sentido. Eu mirando no chão, cara. Pelo amor de Deus. Tá certo que eu errei o tiro também, né?
Meu Deus, jogo. Mano, imagina se esse tiro passa no meio do zumbi, mano. Eu já ia falar, pegadinha, pô. Pegadinha. Pegadinha. Uhul. 51-27, pô. É isso, é sobre isso que eu estou falando. Que felicidade!